Olá, telespectadores do programa No Ar, Fernanda Vanucci. Hoje nós estamos aqui num iMoment um pouquinho diferente hoje, né, Eliane? Tudo bom? Tudo bem, Carla, e você? Tudo ótimo. A gente saiu hoje lá do IASES de Ponta da Praia, veio até o Colégio Liceu Santista. Hoje está acontecendo uma feira aqui de profissões e o IASES está aqui participando da feira, mostrando todos os seus cursos, inclusive o intercâmbio, não é isso, Eliane? Exatamente, a gente está aproveitando a feira de profissões realizada aqui em Santos pela primeira vez pela Teenager para aproveitar e explicar para os alunos de primeiro, segundo e terceiro ano a importância do idioma no mercado de trabalho. Muito legal, e como é que está a procura aqui? Então, o pessoal que está terminando o ensino médio, iniciando, tem procurado bastante para saber as profissões, como funciona o mercado de trabalho, valores de salários e a importância do idioma que eles estão vindo saber, inclusive para sair do país, trabalhar ou para estudar ou a lazer. Legal. E tem disponível aí o teste de nível, né? Tô vendo nos computadores o pessoal acessando aí a internet, fazendo o teste de nível, é isso? Exatamente. Eles vêm buscar as informações, já aproveitam para fazer o teste de nível, para saber o conhecimento, tanto no inglês e espanhol. A gente já dá o resultado, já passa para eles valores, se eles tiverem interesse em já saber no momento. O espaço, metodologia, a estrutura da unidade para eles conhecerem e convida para ir, lógico, conhecer a unidade pessoalmente. Muito legal. E quais são os cursos que vocês estão abordando aqui hoje, Eliane? Hoje nós estamos trabalhando com inglês, espanhol e falando um pouquinho de intercâmbio para quem tem o interesse. As outras faculdades presentes estão abordando desde administração, engenharia, biologia, então são vários cursos dentro do mercado de trabalho, os mais procurados. Legal. E dentro do curso de inglês, o que o pessoal está perguntando mais? Assim, qual é a maior dúvida do pessoal que está procurando? Então, o pessoal que está fazendo teste de nível, eles querem saber que conhecimento. Alguns têm o conhecimento só de escola, outros porque já fizeram algum curso ou estudam em escolas bilíngues, mas mesmo assim tem interesse de aprimorar isso. Então, esse teste serve para saber o que eles conhecem já, o que eles sabem e poder aprimorar no IASES de conosco. E também estou sabendo que vai ter um sorteio aí, não é isso? Exatamente. Todo mundo que está vindo aqui está preenchendo cupom, onde a gente vai sortear um kit que tem 50% de desconto num semestre, mais o squeeze, camiseta, dicionário. E quem não conseguiu vir hoje até o liceu, nós estamos aqui até às 16h30 para fazer o seu teste, conhecer um pouquinho, tem a oportunidade lá na escola conhecer pessoalmente ou fazer o seu teste online através do nosso site. Fala pra gente o site pro pessoal acessar. www.iases.com.br/ponta da praia, se inscrever e fazer o seu teste de nível inglês ou espanhol. Olha, nós já estamos começando as aulas lá pelo IASES e eu queria saber se o pessoal que ainda não se matriculou pode correr lá e fazer a matrícula. Então, exatamente. Você que está em casa e ainda não se matriculou, vai até o IASES, Avenida Pedro Lessa, 946-948, faz o teste de nível ou se não precisar fazer o teste de nível, dá tempo de fazer sua matrícula, vem para o IASES fazer o inglês conosco também. Então tá bom, gente, essa é a feira, vocês vão ver um pouquinho do que está acontecendo por aqui. Quem não pôde vir hoje, vá até o IASES de lá na Pedro Lessa, 946, e telefone, site, e-mail, tudo aí no seu vídeo. Se você tiver dúvida, manda pra gente, pode mandar também pro fvanucci@capodecasa.com.br. Então, pessoal, a gente aguarda vocês lá no IASES. Liane, obrigada. Vamos acompanhar aí um pouquinho das imagens do que está acontecendo hoje aqui na Feira de Profissões do Liceu Santista. Esse foi mais um iMoment. Um beijo para vocês. Tchau, tchau. Tchau, gente. Obrigado, pessoal de casa. Vem pro IASES, desde os pequenininhos até os mais velhos. A gente tem o curso certo para você.